crianças, tudo bem? Vocês conseguiram descobrir por que a professora está vestida assim? Exato, é o nosso tema da semana, festa junina. E bora fazer a atividade sobre a festa junina? O que a gente vai precisar para fazer essa atividade e sobre o que é essa atividade? A atividade de hoje é vamos fazer com as mãos um carimbo, uma fogueira. Vamos precisar de tinta guache vermelha, vamos precisar de tinta guache amarela, vamos precisar de palito de sorvete, vamos precisar de cola, de esponjinha usada que você pode pegar a tesoura e cortar, porque vai ser duas tintas, né, que a gente vai precisar passar na mão. Vamos precisar de um paninho para limpar a mão, né? Então, vamos lá fazer a atividade? Então, a professora vai pegar primeiro a tinta vermelha. Colocar aqui na esponjinha. E vai pôr na mão. Ó, misturou bem na mão, né? E a mão da professora ficou que cor? Isso, vermelha. Olha, a mão da professora está vermelha. Agora, com a outra esponjinha, vamos colocar a tinta amarela. Tinta amarela. E aonde a gente vai pôr a tinta amarela? Na outra mão. Muito bem. Que cor ficou a mão da professora? Isso, ó. A amarela. Mas para fazer a fogueira, fazer o fogo é vermelho ou amarelo? O fogo, ele pode ser laranjado. Daí você mistura as duas tintas. Ficou laranjado? Ainda não. Então vamos colocar um pouquinho mais de amarelo. Porque quando a gente mistura o vermelho e o amarelo, dá laranja. Vamos ver, vamos ver. Ficou laranja? Eu acho que sim. Vamos ver a outra mão. Ficou laranja. Agora a gente pode fazer a nossa atividade, que é a fogueira. Com uma folha de sulfite branca, a gente vai carimbar a nossa mão aqui para fazer a fogueira. Vamos lá? 1, 2, 3 e já! Vamos carimbar bem bonito, porque vai ser o nosso fogo. Muito bem. Agora a professora vai lavar a mão. Lavar não, né? Passar o paninho aqui, ó. Porque a gente tem a segunda etapa, que é colar os palitinhos de sorvete na fogueira, porque a fogueira tem lenha. E o que a gente vai usar de lenha para fazer a nossa fogueira? Os palitinhos de sorvete. Então agora a gente vai, ó, a professora tá limpando, limpou e tcharam! A mão da professora tá limpinha. E vamos pegar os palitinhos de sorvete e colar na nossa fogueira. Aqui assim, ó. Como a mão da professora é grande, ela vai colocar os palitinhos inteiros, tá? Mas, como a mãozinha de vocês é pequenininha, vocês podem usar a folha assim deitada. Não precisa usar a folha em pé. A professora usou a folha em pé porque a mão dela é maior. Vamos lá colar? Aí depois a gente vai ver como é que vai ficar. Será que vai ficar legal? Eu acho que vai. Vamos passar cola no palitinho. Ó, a professora passou cola e vai colar. Vamos colar. Vamos passar cola no outro palitinho. Né? Vamos colar aqui também. A nossa fogueira. Muito bem. E a nossa atividade chegou ao fim. Vamos ver como que ela ficou? Vamos tirar essas coisas aqui da frente. Olha como ficou a nossa atividade. Agora tem que esperar secar e tem que esperar colar. A professora vai levantar para vocês verem. Olha a fogueira da professora. Que legal que ficou. Agora eu tô esperando a de vocês. Beijo, meus amores. E ótima festa junina para vocês.